Brasileiro, Erly, é o segundo jogo dessas duas equipes na Libertadores. Olha, a gente lembra que hoje praticamente quase todo o país vai estar ligado na tela do SBT acompanhando esse grande jogo. E olha, promete muita coisa. Primeiro encontro dessas duas equipes pela Libertadores, 8 jogadores expulsos. 4 de cada lado, o jogo terminou em 0-0. Terminou só os goleiros, né? Ou seja, né? A revanche é hoje para Grêmio ou Internacional. Pelo que eu conheço, hoje a cidade lá tá pegando fogo. Tá pegando fogo. Sem torcida ainda, né? Sem torcida ainda, mas vamos ver a chamada que dá muita emoção pra gente. Libertadores e aqui no SBT. O jogo que para a cidade vai parar o país. Mas só um pode sair vencedor. Espero um ano inteiro para um Grenal. A vida só continua depois do Grenal. Quarta, 9:15 da noite. Inter e Grêmio, ao vivo. E a repercussão de quando um perde, o outro ganha, aqui na cidade é muito grande. Ele mexe com a história. Futebol brasileiro, futebol gaúcho. Copa Conmebol Libertadores. Eita, hoje promete, viu? Não é, hoje promete. Hoje tem Grenal, Grêmio e Internacional na Libertadores. Pois é, promessa de um grande jogo. Luiz Alano narra esse jogo com grande equipe, direto do Rio Grande do Sul, de Porto Alegre, estádio Beira Rio, pra todo o país. Palpita, a gente lembra que ontem, jogo. 1-0 Internacional. 0-0. 0-0. Ontem a gente já teve o Flamengo vencendo fora de casa, 2-1 na equipe do Barcelona de Guayaquil. Parece que o Flamengo agora, né? Começa a se encaminhar. Eu disse naquela vez que estava capenga, perdeu de 5-0. Everton cinegrafista quase me mata aqui no estúdio, mas o Flamengo se recuperando na Libertadores da América. O São Paulo perdeu ontem, 4-2 para a equipe do LDU. Pula essa, pula essa. Mas, infelizmente, é mais um brasileiro na Libertadores. Hoje a gente tem Guarani e Palmeiras, Atlético Paranaense e Colo-Colo. E amanhã a equipe do Santos joga contra o Defensa e Justiça. Erly, agora tem uma situação bem delicada aqui no futebol da Paraíba. Uma notícia que repercutiu na tarde de ontem. Olha, jogadores do Campinense foram dispensados do clube. Isso mesmo, contrato encerrado. Sabe por quê, Erly? Saíram do alojamento do clube sem informar nada. E a notícia tá lá no portal T5. Eles foram curtir a noite de Campina Grande. Isso mesmo, desrespeitando os bares agora estão liberados, né? Os bares liberados. E a informação, uma fonte passou aqui para o portal T5, a informação de que eles saíram do clube, não avisaram previamente e só retornaram ao alojamento pela manhã do dia seguinte. E aí o Campinense rescindiu os contratos de Wesley, Alex Maranhão e Cleison, que não havia nem estreado ainda pela equipe. Esse da nem Raposa. Estreou. Nem estreou. Nem e vai já teve estrear. O contrato rompido com o Campinense. 3 jogadores, a gente tem a matéria aí no portal T5, subindo ali, inclusive tem a imagem dos 3 jogadores, para que o torcedor possa entender mais aí sobre essa situação lá do Campinense. Campinense na Série D do Campeonato Brasileiro, volta a jogar no fim de semana. Olha, esse nem estreou, nem vai estrear. Tem que botar moral. Se não botar moral, desculpa, vira cabaré. Valeu, José, obrigado. Valeu. Aqui, dale. Vou pro intervalo, quando eu voltar do intervalo, eu volto com ela. Você já mandou o Instagram, manda Instagram pra gente, ó. Vai lá no Instagram da TV Tambaú, você pode comentar na postagem de hoje, tá valendo essa daqui, ó. Olha, linda, uma dessa no Instagram. Tem uma dessa pra um perfil no Face que compartilhou e eu trago a roleta. Mandou um direct pra mim, mandou. E já eu vou rodar. Aperta o play lá, Cacau. Vai. O que é?